Lembrando que você pode participar conosco pelo Zap Zap do BG, trazer pra gente o seu flagrante, o fato que está acontecendo nesta manhã, para que a gente possa interagir. Vamos agora aos destaques do portal A8 no BG com a jornalista Luciana Góes. Bom dia. Olá, bom dia, uma ótima sexta-feira para você. Já estão abertas as inscrições para o Arranca-Unha e o Festival de Quadrilhas do Gonzagão. Os interessados têm até o próximo domingo para realizar a inscrição, que deve ser feita através do mapa cultural de Sergipe. O primeiro colocado conquista R$ 8.000. E olha, acontece daqui a pouquinho na sede da ADEMA uma reunião com diversos setores do governo de Sergipe para debater sobre a gripe aviária. Nesta semana, o Ministério da Agricultura emitiu uma situação de emergência durante o período de 180 dias após a confirmação de animais infectados aqui no país. Sergipe não tem esse registro, ainda bem, né? Por isso, a reunião vai determinar medidas de prevenção. E já que hoje é sexta-feira, acompanha a previsão do tempo para este fim de semana. O estado registrou muita chuva nos últimos dias. Será que elas continuam? Acesse a8se.com para você descobrir e ficar bem informado. Um bom fim de semana para você. Até segunda-feira. Obrigada, ótimo final de semana. Vai lá, acessa o portal a8se.